Você tá achando teu carro, Bruno? Vai ficar da hora? Maravilhoso. Chama. Por que tem que filmar a cara? Não, você tá atrás da gente. O Bruno se pegou bem não, viu? Não. Tá aqui, ó. A L8 tá aqui. Puta que pariu. Que carro mais lindo aqui. Acho que não. Esse é o avião.